ano, estamos aqui novamente para a nossa aula de matemática. E vamos trabalhar com operações com frações. Eu sou a professora Rosânia. Acho que vocês todos já me conhecem, né? E a professora? Nilma. Agora acho que nós já somos bem conhecidos dos nossos alunos. Ah, sim, já estão assistindo aula bastante com a gente, né? Já somos amigos agora, não somos? Vamos então para o nosso material da aula de hoje? Hoje tá bem simples, gente. Só o material de vocês. O caderno, o lápis e a borracha, tá? Hoje não vamos precisar de muito material. Vamos dar um tempinho para você se organizar. Então, todos com o material organizado? Então, vamos para a nossa aula de hoje. Hoje, vamos relembrar a história que nós vimos na aula passada. Eu tenho quase certeza que vocês lembram, né? O livro é O Pirulito do Pato, o autor é o Nilson José Machado e as ilustrações são de Helena Alexandrino, da editora Scipione. Vamos relembrar um pouco a história, professora Nilma? Vamos lá. Então, o Pato Dino chegou em casa com um pirulito e ele levou um pito porque era um ele tinha que dividir o pirulito com o irmão dele, vocês lembram? A mamãe falou, um pirulito para duas crianças? Não dá certo esse negócio, né? Aí o que ele fez? Ele deu o palito para o irmão dele, o Lino, né? E ficou com o doce, mas daí a mamãe ficou brava. Que é isso? Tem que dividir o pirulito, seu engraçadinho, não o palito, né? Aí a mamãe ia cortar o pirulito em duas partes. Chega a amiga dela com o filho junto. Aí a mamãe falou, agora vamos dividir em três. Daí ela dividiu o pirulito em três partes e deu uma parte para o Lino, uma para o Dino e uma para o Chato, que era o filho da amiga. Aí nisso chega um outro amiguinho do Lino. E esse amiguinho chegou e o Lino falou assim, agora vamos ter que dividir. Aí o Chato falou, no meu um terço ninguém mexe. Então o Lino pegou e falou assim, deixa comigo, eu divido o meu. Dividiu um terço dele com o amiguinho dele. Que é o Zinho. Que é o Zinho, né? Então, nós vimos que o Lino e o Zinho ficaram com um sexto do pirulito. O Dino e o Chato ficaram com um terço do pirulito. Lembram? Nós trabalhamos com frações equivalentes. Olha lá. Isso mesmo. Nós vimos que duas partes de um sexto valem uma parte de um terço. Então, Dino e Chato ganharam um terço do pirulito cada um. Lino dividiu a sua parte com Zinho e ganharam um sexto do pirulito cada um. Lembram disso? Olhe lá. Bem certinho, um terço é igual a dois sextos. Eles equivalem ao mesmo pedaço do pirulito, tá? Elas são frações equivalentes. Então, lembraram do que a gente viu na aula passada? De um terço e dois sextos serem, representarem o mesmo tanto, né? A mesma parte. A mesma parte a mesma, do pirulito. Se eu partir, lembram que a gente tem que pensar em comparar dois inteiros iguais? Isso é muito importante, né, isso professora? Isso é importante. Não podemos esquecer disso. E retomando a nossa tarefa, você ficou lá de dividir. Divida um inteiro em três partes iguais e outro em seis partes. A seguir, encontre os pares de frações equivalentes. Então, você vai pegar lá e dividir um deles em três partes e não cortar. E vai cortar o de seis partes, tá? E aqui nós vamos encontrar as frações equivalentes. Tá? Recortamos a parte dividida em 6 e agora vamos ver o que vocês encontraram de frações equivalentes. É, a gente não vai demorar muito aqui porque vocês já fizeram, né? Isso. É só uma correção pra gente ver. Isso, foi uma tarefa de casa, né? Então vamos lá. Então vou pegar aqui um terço e vou colocar dois sextos. Então nós sabemos que um terço é equivalente a dois sextos. Então, vamos escrever lá. Um terço, né? Um terço. Isso eu acho que vocês é igual já escreveram, né? A dois sextos.
É, vocês viram aqui que a parte cor-de-rosa dividimos no mesmo, era o mesmo tamanho, tá? Era, isso é muito isso, importante. Era a mesma o tamanho de folha, né? Agora vamos para a próxima. Será que tem isso demais? Tem, professora Rosane, olha aqui, ó. Se eu pegar mais um terço aqui, mais um sexto e colocar em cima de um terço, mais um sexto colocar em cima de um terço, eu tenho 4 sextos e 2 terços. Então, 2 terços igual a 4 sextos. Feito aí? Vamos ver? Temos mais uma, professora Rosane. Vocês acharam mais uma também? Vamos Quem lá. Achou uma? Tá muito bom. Quem achou duas? Parabéns. Parabéns. Quem achou as três? Parabéns também. Parabéns. O importante é a gente entender o que é a fração equivalente, né? Isso, são frações que equivalem ao mesmo pedaço do inteiro. Como é que a gente faz agora? Então, você agora eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6 sextos e 1, 2, 3 terços. Então, eu tenho 3 terços igual a 6 sextos. E que a gente podia escrever que é igual a quê? É igual aqui a um inteiro. Podíamos escrever assim também. Porque quando o numerador e o denominador são iguais, quer dizer que eu peguei todas as partes... Do meu inteiro. Do meu inteiro. Que, vamos lembrar? O de baixo é o denominador. De cima... É o numerador. Tudo isso nós já vimos nas aulas. Isso. Essas frações são equivalentes. Vocês também já viram. Olha quanta coisa a gente já estudou junto, né? Nossa, foi bastante, bastante né? Bastante coisa. E é tão gostoso trabalhar com frações, não é mesmo? É um conteúdo bem legal. Tem muita coisa pra gente ver, muita né? Muita coisa. Então vamos ver. Frações que representam a mesma parte do todo são frações equivalentes. Isso vocês já têm anotado no caderno da aula isso. passada. Exatamente. Nós anotamos... Quando começamos a ver os conceitos de fração. Exatamente, são conceitos importantes. Denominador, numerador, frações equivalentes. E a gente vai aprendendo esses nomes com o tempo. Por isso que a gente repete bastante. É verdade. Para vocês irem aprendendo. Então, vamos lá. E hoje, o que será que a gente vai fazer hoje? Lino dividiu o seu pedaço de pirulito com o Zinho. Então, temos lá. Vamos pegar de novo o nosso pirulito... E vamos pensar, o Lino, ele dividiu o seu pedaço de pirulito no meio e vimos que cada um ficou com um sexto. Um sexto Obrigada, aqui professor. E mais um sexto aqui. Isso. Então temos 2 sextos, que antes era o quê? Um terço. Então, um sexto, um terço. O que, que a gente pode ver aqui? O que, que a gente pode observar? Que... Um sexto mais um sexto é a mesma coisa que dois sextos, que também é a mesma coisa que um terço. Vocês viram que nós somamos as frações? Elas foram somadas, mas esse denominador ele mudou? Não mudou, professora Rosânia. Por que será? Porque o meu pirulito estava dividido em 6 partes e a fração representa a divisão do pirulito. Exatamente. Então, 6 partes do mesmo jeito. Continua sendo 6 partes, eu peguei uma parte de 6, mais uma parte de 6. 2 partes de 6. Então, a gente somou 1 mais 1, porque a gente viu aqui que deu 2. Aqui também, no desenho, né? 1 sexto, 1 sexto. Tá, 2 sextos. Continuam sendo sextos. Porque o denominador, ele não mudou. A gente não dividiu ela em outras partes. O denominador é que denomina a fração, que dá o nome à fração. E ele continua sendo dividido em 6 partes, porque aqui a gente poderia completar, iria dar 6 sextos. Mas tem outras formas aqui, olhem lá. Tem mais um. Quando a mamãe dividiu primeiramente, né, com o Dino, o Lino e o Chato, e ela deu... Um terço para o Dino. Daí ela deu mais um terço para o Lino. Daí ela deu mais um terço para o Chato. E ficaram quantos terços no total? 3 terços. Que a gente já sabe que é 1 inteiro. Isso, o pirulito inteiro foi dividido em 3 partes. E vamos novamente observar bem, ó. O terço, o denominador, ele não muda. Por que que ele não muda? Porque aqui continua sendo dividido em 3 partes. Exatamente. Se eu pegar uma parte, é 1 terço. Se eu pegar 2 partes, é 2 terços. Se eu pegar as 3 partes, é 3 terços. Exatamente. Por isso que sempre fica terços. Não vamos mudar a fração.
Mas nós vimos mais uma operação na história. Quando a mamãe começou a dividir, ela pegou lá na nossa história, a gente vê a mamãe, acho que tá o desenho aqui, não tá. A mamãe, ela cortou em três o pirulito partes. Em três partes. O que que ela fez? Ela pegou primeiro e deu um para o Dino. Dino aqui na nossa história. O Dino. Então, o que que a aconteceu? Parte do tirou. Ela Ele tirou. Três. O que que é tirar? É. Tinha três e ela deu uma. Então, tirou dessas três partes uma. Ficou duas partes ainda para ela distribuir entre os outros dois. Ó, na subtração aqui a mesma coisa, o denominador não mudou. Eu tirei um pedaço, ficaram dois. Aí, sobraram ainda... Lá, na mão da mamãe, dois terços. Tudo bem até aqui? Vamos ver o próximo. Mas ela não deu só pro Dino. Não, porque não é justo um ganhar e outro não, né, professora? Por mais que o Dino queria no começo, né? Ele é, ficar com tudo, no, né? No começo ele dava só o palitinho, mas tudo bem. Depois ele se ajeitou. Coisa de criança. É, daí a mamãe tinha dois terços e deu um terço. Então agora ela tem dois terços. Esse um terço aqui... Opa, caiu. Vamos, então... Esse um terço aqui, ela vai dar para o Lino. E podia dizer também, um terço caiu, mesma um coisa. Um terço caiu. Também é menos, né? Vamos subtrair ele, tirar do total. Então, no final, sobrou um terço. Um terço ainda. Olha para ali. A mamãe dar. Quem não recebeu ainda? Ainda não recebeu, o amiguinho chato lá. Então, mamãe pata deu... Deu mais um terço. Ela tinha um terço. E deu um terço para o chato. O que que deu? Não sobrou nada do pirulito, porque ela deu as três partes que ela tinha dividido o pirulito dela. Ah, alguém de repente pode se perguntar, mas não tinha que ser sobre três que nem os outros? Eu posso até escrever 0/3, mas vai dar zero de qualquer jeito. Se eu não tenho nenhuma parte das três, eu tenho nada. Nada. Então, não é errado escrever 0/3. Mas não há necessidade. Não há necessidade de fazer uma fração com o zero no numerador. É, porque vai dar zero. Vocês viram, né? Ó, aconteceu aqui, a gente mostrou. E também com os números. Então, é outra forma. Então, eu posso adicionar frações. Posso subtrair frações. Agora, nós temos um probleminha para vocês resolverem. Vamos ver se vocês prestaram bem atenção na explicação. Então, agora nós temos uma barra de chocolate inteira dividida em 9 pedaços do mesmo tamanho, tá? Todos os pedacinhos são iguais dessa barra de chocolate. E a mamãe, ela resolveu dar 2 pedaços para cada um dos seus 3 filhos. Ficou melhor, né? Porque antes era um pedaço, agora são dois. Dois pedaços. Vamos dar um tempo, você copia e resolve. Thank you.
resolveram o problema, conseguiram resolver por desenho ou por cálculos. Como você preferiu. Alguns até fazem de cabeça. Eu prefiro escrever, mas se você conseguiu resolver, vamos conferir. Então nós fizemos de um jeito aqui. Vamos lá, o total... Essa é minha barra de chocolate inteira, que foi dividida em 9 partes. Então, no total, nós temos 9... 9 nonos. Isso. Então, cada pedaço equivale a um nono. Isso, cada pedacinho é um pedaço de 9. E 2 pedaços são 2 nonos. Por que nós fizemos 2 pedaços mesmo? Porque cada filho recebeu 2 pedaços, professora Rosane. Aí, eu tenho... 2 nonos... Mais 2 nonos, mais 2 nonos. Isso, contando aqui, vamos ter? Mamãe distribuiu 6 nonos do chocolate. 6 nonos do chocolate. Você conseguiu fazer assim? Ou você fez diferente? Deu 2 para cada um, riscou lá. Deu 2, riscou lá em cima no desenho. Também pode. Se você quiser. Pintou cada pedaço para cada filho de uma cor diferente. Ah, é verdade. Uma ideia boa também. Verdade. Aí, o total eram 9 nonos. 9 nonos. Eu tirei 6. Fiquei com 3. 3. Imagino que vocês devem ter feito isso. Eu tinha 9, tirei 6, sobraram 3 nonos. 3. Quem não fez todos os cálculos também não tem problema. Tá certo do mesmo dá jeito. Dá tempo para você organizar. Isso. Quem não colocou resposta, coloque agora então, tá? 3 nonos. Então, a pergunta da letra B. B. Restou 3 nonos da barra de chocolate. Isso. Pronto? Todo mundo arrumou lá? Então, vamos para o próximo probleminha. Sara fez um bolo e repartiu com seus 4 filhos. João comeu 3 pedaços do bolo. Pedro comeu 4 pedaços do bolo. Marta comeu 5 pedaços do bolo. E o Jorge não comeu nenhum, porque ele não gosta de bolo. Sabendo-se que o bolo foi dividido em 24 pedaços iguais, que parte do bolo foi consumida? Que parte do bolo os filhos comeram? Vamos lá, então? Vamos dar mais um tempinho para vocês resolverem este probleminha.
Então, conseguiram descobrir quanto do bolo os filhos da Sara comeram? Conseguiram? Marcaram A, B, C, ou D? Acharam a resposta? Ela está um pouco camuflada aí. É, nós estamos retomando algumas coisas que vocês já viram. Vou dar uma quem, para quem ainda ficou em dúvida, vou dar uma dica. Tem a ver com fração equivalente. Isso. Veja se aquela fração que você achou lá não tem uma equivalente aqui. Se você fez o desenho dos 24 pedaços e pintou os pedaços que os filhos comeram, você vai conseguir descobrir qual é a fração equivalente do total do bolo, do total das partes que os filhos comeram. Mas vamos resolver. Para quem já resolveu, dê uma olhada se fez assim. Uma das resoluções seria: o primeiro comeu três partes. Pedaços dos 24 que a mamãe dividiu o bolo. O segundo comeu quatro partes. O terceiro comeu cinco partes. Quase o quarto 24. Não comeu porque não gostava de bolo. Eu poderia ter dito 0 de 24. Também zero poderia. 24 avos. Porque são quatro filhos. Sim, só que a gente já viu antes, né? 0 de 24 avos. Não há necessidade de representar. Vai ficar zero. Mas podia escrever se eu quisesse. Se vocês colocaram, não tem problema. Por quê? 3 pedaços mais 4 mais 5 vai dar 12, 24 ovos. É isso que vocês encontraram? Mas, professora Rosânia, nas respostas não tem 12, 24 ovos. E agora, professora Rosânia? Não tem. Vamos ver, então? No desenho. No desenho fica mais fácil. Toda vez que a gente vai fazer um problema e a gente não consegue resolver, fica com alguma dúvida, o desenho é a melhor coisa. Isso, é uma estratégia que você pode fazer para você descobrir o que está faltando. E isso a gente fala para todos os alunos. Até os alunos lá do ensino médio. Às vezes a gente precisa desenhar para conseguir entender, né, professora Rosana? Eu desenho muitas vezes. E é tão bom fazer as coisas diferentes. Então, a gente fez. Fica mais bonito o caderno. Lá, ó, o bolo da mãe com 24 pedaços. Se vocês desenharam ele mais comprido, com 3 quadradinhos... Não tem problema. A forma, cada um faz na sua forma diferente. Exatamente. Né? A minha forma é desse tamanho assim. Aí a mamãe dividiu em 24. Aí o primeiro comeu 3 partes. Então a gente pintou 3 partes de 24. 3 24 avos. Tudo bem até aí, gente? Vamos ver o próximo. O menino comeu 4 partes de 24. Vejam, professora Rosânia, tem uma aqui embaixo. Tem embaixo porque é a quarta parte. É, eu pintei desse jeito, mas se você quiser pintar aqui pertinho também... Não precisa, mas tá bom assim, né? Como quiser. Aí, não, lembrem-se, não precisam apagar. Se você pintou 12 pedaços, não importa como. Sempre vai dar a mesma fração. Vai, exatamente. E agora, o último comeu 5 partes. Aí eu pintei quantas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11? 12. 12. E continuam sendo 12, 24 avos. Mas se eu olhar para esse desenho, dá para ver que eu pintei? A metade do bolo, professora Rosana. A metade do bolo. Então qual é a resposta? Um meio. Por quê? Vamos retomar. Aqui temos um desenho. Vocês conseguem ver que o 1 é a metade do 2, né? Sim, o 1 é a metade do 2. 12 não é a metade de 24? É, professora Rosânia, não é que o 12 é metade de 24? Então, lembra lá? Sempre, sempre, sempre vai ser quando eu tenho a metade aqui do denominador, é equivalente ao meio. Eu tinha um professor de matemática que dizia assim, ó, toda vida e mais 3 dias. Vai ser isso. Toda vida e mais três dias. Ele sempre falava isso. 12, 24. O 12 é a metade de 24. O 1 é a metade de 2. Então, sempre vai ter. Por exemplo, sextos. Qual é a metade de 6? 3, professora Rosane. Então, 3 sextos é a metade. Então, se eu colocar 3 sextos é igual a 1 meio, está certo também. 3 sextos é igual a 1 meio, são frações equivalentes. Sempre. A metade vai ser sempre. Olha aqui, ó. Ó, 1 sexto. 2 sextos. 3 sextos. O que que eu fiz? Pintou a metade. Metade. Pintei de amarelo, né? Coloquei por cima, no caso aqui, a metade. Ó, 3, metade de 6. 3 sextos é também equivalente à metade.
Então, nós podemos tirando essas conclusões bem legais desses probleminhas. E o desenho ajuda você a encontrar essas estratégias, esses raciocínios. Ah, então, você pode fazer. Mas tá aí, você pintou 3 aqui, 4 e 5. Daí não aparece que é a metade, não aparenta ser a metade. Mas continua sendo. Mas se você contar as que você não pintou, vai dar igual. Isso. E daí, se vai dar a mesma quantidade, isso quer dizer que você comeu a metade. Vocês viram? Mais uma dica. Se contar e deu a metade, tá certo também. Isso. Se aquilo que você não pintou e aquilo que você pintou forem iguais, quer dizer que você tem uma metade pintada e outra não. Isso, não tem ordem, tá? Não posso. Eu podia colocar, ó, um cesto aqui e o outro coloquei aqui embaixo. Continua sendo a metade do bolo. Exatamente. Vamos ver, então, o que nós pensamos aqui? Então, nós fizemos várias operações com adições. E subtrações. E os denominadores eram sempre iguais. Mas na aula passada, nós vimos que tem frações e denominadores diferentes. Nós tivemos que comparar um terço com dois sextos. Lembram disso? Então quer dizer que se aparecer uma soma de duas frações com denominadores diferentes, como que eu vou somar? Será que é possível? Será que isso é possível? Vamos pensar. Eu quero juntar um terço com dois sextos. Então vamos colocar aqui. Nós temos aqui um inteiro. Sempre tem que ter um inteiro. Por que o inteiro? Pra gente saber, pra ter uma referência daquele pedaço que a gente tá pegando. Aí, eu peguei um terço, vamos ver, ó. Um terço desse aqui. Vamos colocar aqui do ladinho. É do lado? Sim, porque senão acho que não vai caber tudo ali, né? Um terço. Aí o outro, quantos são? Dois sextos. Dois sextos. Ó, vou colocar aqui pra vocês verem, ó. Mas vou colocar aqui. Um sexto. Dois sextos. É, eu coloquei os dois juntos, deu certo. Um terço mais dois sextos. Mais dois sextos. O que vocês estão pensando que dá essa resposta aqui? Vamos lá em casa pensar um pouquinho. 1 mais 2, 3, professora Rosane. 3 mais 6, 9. Mas pera aí, professora Rosane. Vamos lá. Eu não dividi em 9 partes aqui. O denominador não representa 9? As partes que eu for dividido? Mas se eu somar isso aqui, 1 terço mais 2 sextos, e dizer que são 3 sextos, não dá certo também? Eu vou usar o 3 ou o 6 como dividido? Não vai dar 3 terços também, porque 3 terços seria o pirulito inteiro. É, mas não dá o pirulito inteiro aqui, ó. Não dá. Não dá. Vamos colocar os 3 nonos. Ó, será que é 3 nonos? Será? Por quê? Se a gente escrever aqui 1 terço mais 2 sextos. Será que dá 3 nonos, gente? Ó, esse tudo junto, será que é igual a esse? Então eu tenho que juntar esses dois para dar esse, mas não deu, professora Rosânia. Veja aqui, esse aqui tá do tamanho desse. Ah, é? Não dá também. Então tá faltando esse pedaço aqui. Errado. Então, 3 não nonos pode. Não pode. Não façam isso, não dá. 1 terço mais 2 sextos, não dá 3 nonos. Então o que que a professora Rosânia vai mostrar agora? Vamos ver. Nós vamos fazer frações equivalentes. Olha, voltamos na aula anterior. Frações equivalentes, professora Rosane. Exatamente. As frações equivalentes são importantíssimas, gente. Sempre, sempre, sempre vocês têm que lembrar delas. Por isso que a gente tá tanto falando delas, né? Eu não posso realmente somar duas frações com denominadores diferentes. Eu posso somar. Mas eu vou precisar ter os iguais, denominadores descobrir iguais. Descobrir quais são as frações equivalentes. Então eu tenho que transformar qualquer uma delas na equivalente. Ou eu posso pegar sextos ou terços. Vamos pegar primeiro terços. Eu já sei que dois sextos é equivalente a um terço. Vamos tirar esses 3 nonos aqui porque a gente já sabe que não é, né? Ó, igualzinho, não é? Igualzinho. Quanto? Agora a soma tá fácil, né? 1 mais 1, 2. Um terço mais um terço. Terços. Isso, agora ficou bem tranquilo. Um terço mais um terço, que o mesmo tanto, sempre posso trocar, dá 2 terços. E se eu escolher fazer com essa menor, professora Rosane? Posso fazer também. O que vai acontecer? Um terço mais 2 sextos. Quanto que é? Um terço, agora que era com 6. Agora eu vou trocar. Se eu fiz com essa, agora eu vou fazer com aquela. Aqui, ó. Agora, mais 2 vai dois dar... sextos. O que vai dar? 2 sextos mais 2 sextos deu 4 sextos. 4 sextos. Será que 4 sextos, 1, 2, 3, 4, é a mesma coisa que 2 terços? É a mesma coisa que 2 terços.
Vocês já tinham visto isso na tarefa, professora É Rosânia. verdade. Isso foi a nossa tarefa. Foi a nossa tarefa, é verdade. Eu tinha até esquecido, bem legal, bem lembrado. Então, podemos usar frações equivalentes, deixando as frações com o mesmo denominador. Aí podemos somar também frações com números diferentes. Então, as frações equivalentes vão fazer parte da nossa vida todos os dias agora. Nós vamos usá-las bastante. E o nosso resumo é, para somar ou subtrair frações, os denominadores precisam ser iguais. Se eu não tenho um denominador igual, eu vou procurar a fração equivalente para chegar a um denominador igual. Exatamente. Então, a gente transforma. Transforma. Agora vamos dar um tempinho para vocês copiarem esse resumo lá no caderno de vocês? Então, colocaram esse resumo? Então, vamos para a nossa tarefa. A tarefa hoje é essa. Beatriz e Paulo compraram cada uma pizza do mesmo tamanho. A pizza de Beatriz veio dividida em 8 pedaços e a de Paulo em 6 pedaços. Vejam a representação das pizzas que eles compraram. Beatriz comeu 4 oitavos da pizza e Paulo comeu 3 sextos da pizza. Quem comeu mais pizza? Lembrem-se sempre, no final eu tenho que conseguir responder esta pergunta. Então você vai copiar essa tarefa agora e depois, num outro momento, quando for a tua hora de estudar em casa, você vai fazer esta tarefa continuando fazendo em casa, né? Porque todos Isso. estamos em casa, né? É. Você faz com capricho, com carinho, pode usar a estratégia que você quiser, desenho, pintura, cálculo, como você preferir, tá bom? E tem que responder essa pergunta. Então, vamos dar outro tempo para vocês poderem copiar. Thank you.
Então, com a nossa tarefa copiada no caderno, vamos para nossas perguntinhas finais. Um resuminho da nossa aula, né? Vamos lá, então. Ah, e tem dica hoje, mas tenta resolver sem a dica. Qual das frações abaixo representa um inteiro? Lembram? Um quarto? Não. Dois quartos? Não. Três quartos? Não. Quatro quartos? Vamos dar a dica? Quatro de quatro? Sim, professora Rosana. Quatro quartos. Quatro quartos. Então, quando eu tenho todos os pedaços no qual o inteiro foi dividido, eu tenho o meu inteiro. Dois. A Ana deu um terço do seu chocolate para a professora Rosane. Adoro chocolate. Um terço do seu chocolate para a professora Nilma. E um terço do seu chocolate para o professor Ed Carlos. Quanto sobrou? Ixi, sobrou, não quanto ela distribuiu. E nem quanto comemos. Um terço, mais um terço, mais um terço. Vamos pensar, vamos lá. Ó, a dica. Um terço para mim, um terço para a professora Nilma e um terço para a professora Ed. Não sobrou nada, professora. Não. Quem pensou no não sobrou nada, acertou. Próximo. O Tiago comeu 1/8 da pizza. O Edson comeu 2/8. E a Ana comeu 2/8. Quanto eles comeram ao todo? Vejam. Os três estão com o mesmo denominador. Ah, isso é importante. Olha o desenho para ajudar um pouquinho. Vai continuar sendo 8º. Qual das respostas eu já tiro de cara? O 24. 5/24 não é. Fizeram? Pensaram? Isso, 5/8. Um pedaço, mais dois pedaços, mais dois pedaços. 5. Na operação, 1/4 mais 1/4 é igual a 2/8. Ela está certa ou ela está errada? Frações equivalentes, vamos pensar um pouquinho. 1/4 mais 1/4 é igual a 2/8. Será? Mas estava em quartos. Estava em quartos. Ah, acho que não, né? Você vamos ver a dica? Eu peguei 1/4 mais 1/4. Será que é 2/8? Não, ó. 1, 2, 3... 4/8. Lembram do que a gente falou hoje? Que, ó, 2/8, 1/4 mais 1/4 é metade. Então, de 8º eu precisava de? Metade. Metade, que seria? 4. Portanto, a resposta é? Não é verdadeira. Essa não é verdadeira escrita desse jeito. Devia ser 4/8 se eu quisesse, ou 2/4, né? Que exatamente. Daí também estaria certo. E... foi isso a nossa aula de hoje. Isso, uma aula legal de frações. Espero que vocês tenham gostado. Façam suas tarefas com capricho, que vocês estão fazendo, tenho certeza disso. Tá? E até a próxima aula, pessoal. Isso, tchau, pessoal. E bom trabalho. Para dar trabalho para vocês nas próximas aulas. Até a próxima aula.